Chega mais, torcida gloriosa, torcida do Botafogo ligada aqui nessa primeira edição do Plantão do GG pra gente falar sobre as possíveis contratações do Botafogo. Quem são esses possíveis reforços? O Botafogo que já tá mapeando o mercado faz tempo, já tem reforços garantidos para a próxima janela. Mas além do zagueiro, o Botafogo estabeleceu uma nova prioridade. Vai trazer jogadores, tal, mas agora uma nova prioridade. Um meia que atue mais pelo lado esquerdo. E aí muita gente falando, eu trouxe até nos shorts aqui, né? Ah, o Otávio Bocão falou que é um meia que vem pro Brasil, que é brasileiro, que jogou na Europa, que é bambambam. Ó, o John Textor que é o Thiago Almada, isso e aquilo e tal. Vamos falar tudo pra vocês sobre essa nova prioridade do Botafogo na janela. Além do que, né? De olho na rodada. Tem torcida... Metade da torcida quer ficar na liderança, a outra metade quer ficar ali no bolo, não, deixa para ser líder daqui a... faltando quatro rodadas e tal. Mas o que todo mundo quer é ver o Botafogo bem, né? E se é líder, se não é líder, o importante é estar ali na ponta. A gente vai estar de olho no nosso próximo adversário, o Grêmio, que joga com o Flamengo hoje no Maracanã. E também, vamos lá, dá uma olhadinha no jogo do Bahia com Fortaleza, né? Vai ficar na segunda colocação ali pelo menos, né? Vamos lá, né? Vamos ver, não vou ficar falando nada não, mas a Seca Fogo já tá ligada aí com o Geraldo Dimas e sua turma, porque eles não perdem tempo, né? Bom, vamos falar sobre isso muito mais depois da vinheta. Você que tá ligadinho aqui na primeira edição do Plantão do GG, já chega igual o Alexander Barbosa. Pé no peito, no caso é dedo no like, né? Dedo no like pra você dar essa moral pro canal gigante e glorioso. Tô aqui prestigiando o nosso Botafogo Samba Clube, campeão, é isso mesmo. Vamos pra Sapucaí no ano que vem, Botafogo Samba Clube. Alô, galera do Botafogo Samba Clube, ó, tamo junto ano que vem, quero nem saber, hein? Estaremos lá desfilando com a Botafogo Samba Clube. Agora, meus amigos, enquanto vocês deixam... o like, se inscreve no canal se não for inscrito, que aqui no GG todo dia, pelo menos 2 vídeos por dia, né? Convido vocês também a se inscreverem no nosso outro canal, Dois Toques. Vocês aqui são mais de 104 mil, chegando a 105. É só digitar aí no YouTube depois do vídeo, Dois Toques, a Casa do Gigante Glorioso. Vocês vão ter vídeos de outra natureza, mais polêmicos, né? Mas também direcionado aí a vocês que curtem futebol, tá certo? Dá essa moral lá que a gente tá ainda com 22 mil lá. Querendo dar uma agitada naquele canal. Contamos com a família GG aí. Galera, vamos lá. Além de zagueiro, que já é uma prioridade, a gente já sabe há muito tempo, né? O Botafogo tem uma nova prioridade na contratação para a próxima janela, né? Então agora a necessidade mais urgente, tendo em vista... e eu já tinha garantido isso para vocês, né? Muita gente falou assim, o Botafogo não vai correr atrás de um ponta. Pode até não correr atrás de um ponta, mas vai correr atrás de um jogador que tenha... mais eficiência para atuar no lado esquerdo. E aí a prioridade, como o Botafogo precisa de um meia, a gente tem o Eduardo, a minha pergunta é, será que tem? Por quanto tempo, né? Porque é um jogador que nunca fica pronto. Tava bem, tava vivendo seu melhor momento na temporada de 2024, se lesionou. Né? Então não sei se a gente tem o Eduardo à disposição, por quanto tempo, quando teremos, sinceramente, não sei, já tô cansado das notícias que a gente recebe, né? De que, ó, tá voltando, hein? Quando? Não sei, ninguém precisa nada e tal. E aí você tem o Oscar Romero. Por enquanto eu só conto com o Oscar. Eu só conto com o Oscar. E com o esquema de 3 jogadores de meia com o Tietê mais pro lado esquerdo, como foi no jogo contra o Fluminense. Né? Então o Tietê, na verdade, é um coringa, né, cara? Já atua de lateral direito, já atua pelo lado direito mais avançado, atua como volante, agora pelo lado esquerdo. Então o Botafogo tá buscando agora no mercado como prioridade um meia que atue pela ponta esquerda. E aí, como o Botafogo já vinha buscando um meia, né, a gente traz para você aí alguns possíveis meias que podem vestir a camisa do Botafogo. Tem jogador em final de contrato, brasileiro, né? Já prestigiar meu amigo Otávio Bocão aí, que acertou na do Alan. Ele chegou, falou e aconteceu, né? E o Bocão falou que... o camisa 10 é brasileiro e é bambambam. O que é bambambam ali? Não sei exatamente. Mas, tirando aqui o Thiago Almada, que o John Textor já expôs publicamente, que é um desejo do Botafogo, da Eagle Football, contar com o novo camisa 10 da seleção argentina na sua rede, né? Isso é muito bom. Claro que é muito bom.
E galera, inclusive o perfil do Mohamed Tubal Cheter, que é um perfil seguido pelo Fabrício Romano, por exemplo, né, que é o cara aí das negociações, janela de transferências. O Mohamed trouxe a informação de que o Thiago Almada estaria muito próximo do Botafogo, exatamente nesse processo que eu falei para vocês da rede de clubes, que é interessante para o jogador. Então, segundo ele, o Mohamed Tubal Cheter, o Botafogo estaria próximo, mais próximo do Thiago Almada, né? Então, a informação trazida aí por esse perfil, e a gente vai ficar de olho a cada movimento da janela. É um desejo do John Textor e a gente vai estar de olho em cada movimento. Meias brasileiros que podem vestir a camisa do Botafogo. Bom, o primeiro deles já foi um nome até ventilado, tal, que é o Thiago Alcântara, né? O Thiago Alcântara, há um mês, ele se despediu do Liverpool. Escreveu uma carta de despedida, tal. Joga bola? Joga muita bola. A minha preocupação é a questão física. Não é um jogador, né, nos últimos tempos, que tem tido sequência. E aí, para ter um novo Marçal, um novo Eduardo, pô, mas Guilherme, Thiago Alcântara joga muita bola. Se ele jogar um jogo sim, cinco não... Ah, cara, eu, sinceramente, acho que o Arthur Jorge nem vai querer uma situação dessa. Ah, acho que o time precisa ter jogadores para competir pela posição. Se eu digo que o cara joga um sim, três não, eu estou dizendo que ele é o titular da posição e depois ele descansa. Isso não vai funcionar. Não funciona. Você tem que ter todo mundo, o plantel inteiro, brigando por posição e em condições físicas e técnicas de brigar por posição. Então não dá para você trazer alguém que seja a estrela. Não tem estrela. Estrela só essa aqui. Estrela é aquela estrela solitária. Então o coletivo é o grande jogador do Arthur Jorge. Tá? Então assim, gosto do Thiago Alcântara. É um nome que pode aparecer, pode surgir. Tem interesse em voltar ao Brasil? Tem. Mas, apesar de nem ser brasileiro de fato, né? Eu confesso que preferiria, por conta da questão física, o Rafinha Alcântara. O Rafinha Alcântara, inclusive algumas pessoas até citaram o nome dele, né? Rafinha Alcântara tem 31 anos, é um meia ofensivo, né? De muita qualidade. Ele jogou no Barcelona, né? Só que ele normalmente cai mais pela direita, né? Ele é um jogador que cai mais pela direita, mas é um jogador que agrada a todos. Rafinha Alcântara acabou de ser campeão lá no futebol do Catar, tem uma história muito bacana, jogou no Barcelona, no Paris Saint-Germain, campeão olímpico, né? A primeira vez que o Brasil conquistou medalha olímpica, o Rafinha tava. E tá tendo uma temporada legal, 19 jogos, 6 gols, 4 assistências, para um meia, acho uma boa, né? Uma boa temporada aí de 2024 vem fazendo o Rafinha, né? E fisicamente não tem sofrido tanto. É claro, né? Tá jogando, a gente precisa também separar, tá jogando num futebol que exige muito menos, teria que fazer uma readaptação física muito forte, né? Mas tem 31 anos, não é um cara velho, né? Não é um cara velho, bichado e tal. Então, assim, é uma opção, mas não é o que o Botafogo traçou como prioridade. Um jogador que cai pelo lado esquerdo. Outro jogador que a gente pode falar aí que... Pô, Guilherme, mas você mesmo tinha dito, né, que não tinha nada em relação a esse jogador. Acontece o seguinte... O Felipe Coutinho, que está em negociações com o Vasco, né, e quer jogar no Vasco, ele quer voltar para o Vasco e tal. Só que a situação também não é assim, ah, já está certo, vai voltar. A negociação do Felipe Coutinho com o Vasco, ela tem alguns gatilhos aí, ela tem algumas exigências, tá? E o Coutinho quer voltar para o Brasil, já comprou até um shopping ali em Búzios. Assim, a cabeça dele já está contando com esse retorno, né? A saída do Aston Villa não foi sacramentada ainda, porque essa questão da rescisão dele, ele já conversou com o Vasco sobre isso, ele estabeleceu ali algumas condições, né? E já disse, sem essas condições não há negócio. Nós não sabemos quais são todas as condições, eu tenho um contato lá dentro do Vasco, né? Que inclusive conversamos muito ontem,
há uma expectativa de que ele acerte com o Vasco, mas há também um receio de que o Vasco não consiga oferecer essas condições ao Felipe Coutinho. E entre as condições, são várias, tá? Estão a inclusão do instituto que ele tem no contrato e o interesse de ter uma marca própria. Essas são as condições mais leves, beleza? Time competitivo, como que o Pedrinho vai oferecer isso ao Felipe Coutinho? Questão de pagamento de salário para o Felipe Coutinho até não é o que interessa, mas a estruturação financeira, a garantia financeira, não por ele, mas que time que joga com vontade com salário atrasado? E como é que o Felipe Coutinho vai sair de uma situação confortável para jogar num time que tem tudo para jogar a Série B? Porque sem salário, sem time, sem contratação de impacto... Em contratação de impacto, não estou falando nem o Felipe Coutinho. Felipe Coutinho cairia até muito bem no Botafogo. Eu gostaria, confesso a vocês. Cairia muito bem no Palmeiras. Agora, o Vasco precisa de jogador aguerrido. O Vasco precisa de jogador guerreiro. Jogador que corra pra caramba. Jogador que dê a vida dentro de campo. Não é o caso do Felipe Coutinho. O Felipe Coutinho vai para ser a estrela no Vasco. Ele vai para ser o cara para dar o toque refinado. Mesmo caso lá do Payet. O Payet, de repente, jogando numa equipe mais estruturada, poderia até render mais. Todavia, jogando num time como o Vasco precisa de jogador gladiador. E não estou falando de Kleber gladiador. Precisa de jogador gladiador. Não é o caso do Felipe Coutinho. Né? Então, como o Vasco está em negociação, o Botafogo não está nem contando com isso, tá? Mas se não tiver negócio, o jogador já conta em voltar para o Rio de Janeiro. Tá? Pode ser que aconteça, tá? Pode ser que aconteça. Para meia ofensiva, e é claro, o Thiago Almada, que é a vontade do John Textor. E a gente sabe como funciona a cabeça do John Textor. Ele não desiste enquanto não traz o jogador. Ou enquanto não recebe uma negativa daquelas de não, sem negócio, tal. Mas há negócio. Quero jogar na Europa, tal. Todo mundo quer jogar na Europa. Não vamos nos iludir que não, meu sonho é jogar no Brasil. Ninguém tem esse sonho, tá? Se você joga no Brasil num clube que pode ser uma ponte para jogar num clube grande europeu, para você brigar por coisas grandes, já é um bom negócio. Né? Enfim, o Botafogo tem essa vantagem de fazer parte da rede de clube Eagle Football. E zagueiros? O Joaquim e o Mina são os dois nomes que estão ali na pauta. Né? O Lianco, houve uma consulta e tal, é mais difícil. A questão do Joaquim é a seguinte, eu tenho acompanhado as partidas do Santos. Não tenho gostado do setor defensivo santista. O Santos não ganha mais na Série B. Tá agora fazendo uma limpa no elenco. Achou que contratando um monte de medalhão ia dar tudo certo. Não é assim que funciona, não. Medalhão de Série A, ainda por cima, que não corre. Então o Santos, o setor defensivo do Santos não tem agradado. Tô vendo que o Joaquim... Claro, tem uma diferença, né? O cara joga num time ruim e não tem também como ser excelente. É claro que ele vai acabar falhando, já que o sistema defensivo é frágil. É um jogador que tem qualidade, Joaquim tem qualidade. É um bom zagueiro, um bom zagueiro. Se fosse assim, o Botafogo não traria o Adrielson. Porque o Adrielson veio do esporte, tal, tava jogando no mundo árabe. Tal. Se fosse assim, não traria o Adrielson. Né? O scout ele consegue perceber valores e encaixar esse valor dentro do time que já está montado. Essa é a grande jogada, a grande sacada do scout. Se for para contratar jogador renomado, basta qualquer um que entende de internet, pesquisa, números frios. Não é isso que o scout faz. O Joaquim é bom zagueiro. Só que o Joaquim tem 25 anos. Pô, mas isso é velho, Guilherme? Para futebol europeu, passou. Não pega a primeira prateleira de futebol europeu. E para o valor que o Santos está cobrando, esse valor não existe. Mais de 80 milhões num zagueiro com mais de 25 anos, isso não existe. É um zagueiro que não, você não tem concorrência do futebol europeu. Você não tem concorrência, a não ser o futebol europeu de segunda e terceira linha. Terceira linha, tá? Um zagueiro de Série B, tá jogando a Série B. Então o Santos está viajando nesse valor. Por esse valor, jamais contrataria o Joaquim. Investiria num zagueiro com mais qualidade, com mais currículo, acostumado a grandes decisões. E aí o Mina... Poderia ser uma boa pedida em comparação com o Joaquim, se o Santos não baixar a pedida. Se o Santos baixa a pedida, você traz um zagueiro de qualidade que não vem para ser titular. Ele vem para compor elenco. Como o Adrielson, quando chegou, ele não veio para ser titular. Ele veio para compor o elenco e acabou sobressaindo-se aos outros. Né? Mesmo caso do Joaquim. No momento, Bastos e Barbosa
Bastos e Lucas Alter estão dando conta do recado. Agora, o Alter não é um zagueiro em que a torcida confia plenamente, melhorou muito. O Barbosa, como zagueiro, é muito bom, mas a saída de bola do Barbosa deixa a torcida em calafrios, né? O Joaquim pode ser um zagueiro que tenha mais qualidade nesse sentido, mas não chega com status de titular, não, tá? O time do Botafogo está bem armado, vem para brigar por posição. E a gente precisa de um zagueiro para jogar principalmente ali no lado direito. A gente não tem, só tem um. O outro está machucado, né? No lado esquerdo você tem três no elenco, é isso? Tem o Lucas Alter ali que joga e tal. O Bastos joga nas duas posições, né? Domina a posição. Enfim, então o Botafogo tem essas posições prioritárias, já que o Igor Jesus e o Alan estão chegando. Então o Botafogo não trabalha para trazer um atacante e nem trabalha para trazer mais um meia ali, né? É claro que pode haver saída, tá bom? Pode haver saídas do Botafogo. Não saída de jogador importante, né? Mas talvez jogadores que não tenham tanta minutagem podem sair do Botafogo, seja empréstimo, seja venda. O Botafogo considera fazer dinheiro na janela, obviamente, tá? Mas o que eu estou falando aqui é de chegadas. E esses são possíveis nomes que podem reforçar o Botafogo para a próxima janela. Bom, meus amigos e minhas amigas, o Botafogo é líder do Campeonato Brasileiro, mas o Glorioso tem 8 jogos. Equipes que estão ali na perseguição, né? Atlético Mineiro, o Paranaense, o São Paulo, o Bahia, o Flamengo, tem 7 jogos, um jogo a menos, né? Então o Flamengo, por exemplo, que tem 14, pode chegar a 17, ultrapassar o Botafogo se vencer hoje o Grêmio às 20 horas, jogo no Maracanã. A gente tá de olho nesse jogo, né? Não é para secar o Flamengo e tal, é para ver como o Grêmio vai se apresentar. É o nosso próximo adversário. Botafogo e Grêmio no Kleber Andrade, torcedor do Botafogo. Vai esgotando aí os ingressos, galera. A torcida capixaba nossa é muito forte. E a gente vai observar como tá jogando esse Grêmio. Sem Diego Costa agora, né? O goleador, o principal jogador ali, ofensivamente falando, do Grêmio. E, é claro, analisar também o Flamengo, que jogou contra o Vasco 6-1, né? Será que esse é o verdadeiro Flamengo? Vamos ver como é que vai ser o Flamengo de hoje diante de um adversário com mais qualidade como o Grêmio, né? O Grêmio tá lá embaixo, mas tem 5 jogos, tem 3 jogos a menos, né? Que o Botafogo, por exemplo, tá? Vai ficar com 2 jogos a menos e vamos ver se o Flamengo vai jogar o que jogou contra o Vasco agora diante de uma equipe mais qualificada. E Bahia e Fortaleza na Fonte Nova, né? Bahia e Fortaleza na Fonte Nova. Bahia também pode chegar a 17 pontos, pode se alçar a liderança do campeonato. É o que eu falei para vocês. Nesse momento, 8ª rodada, 9ª rodada, primeiro turno, é angariar pontos para não sair ali do bolo, né? Não pode se desgarrar do bolo. Porque acontece alguma coisa nas Copas, Libertadores, eliminado na Copa do Brasil, você tá com competição ainda, você tá brigando por uma taça, né? Eu acho isso muito importante, né? Se brigar pelas 3, melhor ainda, tá certo? Então hoje o torcedor do Botafogo vai ter gente aí junto com meu amigo Geraldo Dimas na Seca Fogo e outros vão estar só observando, analisando para conhecer um pouco mais do nosso próximo adversário, o Grêmio, que ficou um tempo aí sem jogar, né? As últimas partidas, ganhou do Achipata, empatou com o Estudiante e tal. Vamos ver contra o Flamengo aí, esse Grêmio que vai pegar o Botafogo no domingão, tá certo? Eu fico por aqui. Um beijo grande para todos vocês. Saudações, alvinegras. Fui.